Rangers, idiotas! Idiota é você, se acha que eu vou desistir? Você nunca terá o guardião do portão enquanto estivermos vivos! Nick! Eu não sei o que fazer! Vocês estão derrotados e ninguém veio salvá-los. Talvez não haja outro guardião do portal. Quê? Errado, Necrolai. O espírito da minha mãe vive dentro de mim. Incrível! O oráculo estava certo! O guardião do portão foi encontrado! Ela está aqui! Então existe outro! E meu plano para atraí-la funcionou perfeitamente? Você vai se arrepender por ter me encontrado, sua bruxa!